Saúde. Está acontecendo em Marília mais um surto de catapora. E não pense você que essa é uma doença simplesinha, é igual a gripezinha. Não, catapora pode evoluir também para situações mais graves. 8 surtos já foram registrados esse ano em escolas municipais de Marília, porque o contágio é muito fácil, né? A doença tem preocupado a Vigilância Epidemiológica e também a Secretaria Municipal de Saúde. O pessoal está esperando lotes de vacinas para imunizar os alunos dessas escolas mais atingidas. Vamos ver o que está acontecendo em Marília? Febre, dor no corpo. Depois de alguns dias, aparecem as manchas e as feridas na pele. O diagnóstico foi rápido. A filha da Cristina estava com catapora e, pelo visto, na escolinha onde ela estuda, tem bastante gente com o mesmo problema. Tem, mas em torno de 50 casos. Tudo isso na escola? Tudo na escola. Como é que foi quando começaram os sintomas? Dor no corpo, daí começou a aparecer as manchinhas, um pouco de febre. Aí vem a coceira, né? As feridinhas. Bastante coceira, começa a aparecer as casquinhas, tira. Lógico que quando começou, a mãe já foi procurar a escola, né? E aí ficou sabendo que já tinham vários casos, então. Isso. Quando começou a febrinha, apareceu uma manchinha, levei para o posto. E lá a médica me informou que podia ser catapora. Daí ele peguei o atestado e levei para a escola e daí eu descobri que já tinham vários casos na escola. Isabela estuda nesta Escola Municipal de Educação Infantil na Zona Sul de Marília, onde nas últimas semanas foi registrado em média um caso da doença por dia. As mães ficam preocupadas quando fica sabendo de um caso, outro, se os filhos que ainda não pegaram, se vão pegar, e a gente sabe que ela passa mesmo. Mas as mães, elas deixam as suas crianças em casa por um tempo, determinado pelo médico. Quando retorna, tudo se tranquiliza. E se a gente vê algum caso, que às vezes acontece, a gente vê na escola, a gente já chama a mamãe, e a mamãe já leva o seu filho ao médico. Então, isso não traz problema. A catapora, ou varicela, é uma doença provocada por vírus. Portanto, se propaga facilmente pelo ar. O maior problema é que quando os sintomas aparecem, o paciente já estava com o vírus incubado no organismo há pelo menos 2 dias, podendo inclusive transmitir a doença mesmo antes do diagnóstico do médico. De acordo com a Vigilância Epidemiológica de Marília, foram registrados 8 surtos de catapora em escolas e creches da cidade desde o início do ano. Ao todo, foram registrados 53 casos da doença. E para evitar a propagação, as crianças menores de 5 anos deverão ser vacinadas. Desde 2003 é oferecida a vacina de varicela, né, como medida de controle, e prevenção da propagação dos surtos dentro das creches. Então, para aquelas crianças até 5 anos de idade suscetíveis, né, a gente faz o levantamento do número dessas crianças e é disponibilizada a vacina para a contenção do surto. De Marília, Fábio Rosa, para o Balanço Geral. Tá, então, né, as maneiras de se resolver isso aí, as maneiras não, né, uma maneira só, deixa eu tirar o plural, né, é a vacinação, né, porque mesmo depois que apresentam os sintomas, as crianças já podem ter passado o vírus para outras coleguinhas de sala, né, as crianças ficam muito juntas, gostam de ficar abraçadinhas, né, e essa incidência é muito maior nesse período seco do ano também. O ar está mais seco, o vírus está deitando e rolando por aí. E mais uma vez eu vou dizer aqui para vocês, hein? Nós vamos trazer já já a preocupação que tem tomado conta de muitos pais, de alunos, né? De uma escola da cidade de Bauru. Um menino passou por maus bocados, parece que o quadro dele já está sendo um pouco mais favorável, mas meningite bacteriana é a forma mais grave. Esse menino esteve internado, passou por coma. A mãe estava desesperada, os colegas, né, devido ao quadro dele, também ficaram preocupados. E a Vigilância Epidemiológica em Bauru já fez um bloqueio nessa sala de aula. Os coleguinhas de classe estão recebendo antibióticos específicos para meningite bacteriana. Nós vamos trazer daqui a pouquinho todas as informações.